Aqui nós estamos vendo a fogueira, porque hoje é o culto ao pé da fogueira. Enquanto o culto está se realizando lá dentro, a fogueira já está queimando e mais tarde nós vamos ter aqui a oportunidade de estarmos rodeados ao pé da fogueira. De que é um momento de maior reflexão. E como a divisa desse nosso retiro espiritual diz o seguinte: o Senhor confia os seus segredos aos que os temem e os leva a conhecer a sua aliança. Este versículo está bem riscadinho na minha Bíblia. Porque a pessoa se preocupa muito com os segredos. E a palavra de Deus diz que os segredos dele é para nós. Como Edi acabou de cantar, e as maravilhas que Deus efetua em nossas vidas. Aquelas coisas que nós achamos aos nossos olhos impossíveis e que Deus vem e soluciona de uma maneira extraordinária. E precisamos também pensar que o Deus de Moisés, o Deus de Elias, o Deus de Adão, o Deus de Abraão, é o mesmo Deus que opera em nós as mesmas coisas. E é nesse espírito, pensando nesta divisa. E amanhã, quando concluirmos estes momentos, o Senhor irá nos dar próximo tema, a próxima divisa. Não sabemos qual é. Esse aqui demorou de sair.